Completar o tanque agora. Deu bom? Pra onde estamos indo, cara? Onde? Savona. Eu depois entregar esse carro lá, que é alugado, e o Luiz vai pegar a gente lá, vai pra buscar a gente. Savona. Pra depois a gente ir pra Mona. De Savona a gente vai pra Ventimiglia. Ah, não, a gente vai direto pra Mônaco, o Luigi vai buscar a gente lá. E de lá a gente vai fazer o track walk da pista, vai ver o carro, fazer os procedimentos de antes de entrar no carro pra amanhã, preparar tudo pra amanhã. Tá aqui em Mônaco agora, Mônaco não, né? Monte Carlo. E a gente vai fazer, vai descer agora lá pra Mônaco e... Ah, meu, sei lá, não sei nem se é a mesma coisa, Monte Carlo ou Mônaco, deve ser a mesma coisa. Fazer o track walk, né? Vai fazer o famoso track walk, dar uma volta na pista, reconhecer como é que é os desníveis, ver se tem zebras altas, essas coisas. Reconhecer a pista a pé, nos detalhes, né? E o Luigi ali já tá na, na estileira. Pra correr, a pegada da corrida. João, e a sensação aí de estar fazendo track walk? Tá arrepiando aqui toda hora, meu. Passar no túnel pra mim foi o ápice ali, ó. Eu só fiquei lembrando do Ayrton, meu. Não tem como você lembrar de outra pessoa. Pelo menos não aqui nesse lugar. Então, meu, sem palavras, só isso. Clarine forte, dentro da máquina, Queen. Que é Queen máquina, Cássio, pode ser feita também? Sim, não, é claro, mas... Mas eu não sim. Devia estar em quase... Devia estar quase no diálogo, sem aprender o diálogo. Preparado aí pro Lake Day? Welcome, Lake Day. Somente os palmenses entenderão. Ok, ponto de frenada pela próxima curva. É um podímetro prima de questa, ok? De la estátua. Cambia? Imagina surpreendente em bordo. Cambia il modo con la máquina. Sì, ma non è differente. Qual è il forno della scopa? Non prendi il cordolo. Sì, per questo. Se la macchina è così. Non posso provare anche. Suddenly your lips is crossing my face. I don't know the first thing about how to say something cool. E agora, John, pós-track walk? Tem reunião com a Renault. Depois a gente vai só olhar mais alguns detalhezinhos no carro e algumas estratégias que a gente vai estudar agora para amanhã. Mas o dia praticamente já acabou, não tem muito o que fazer hoje. Só detalhezinhos. Esperando o bilhete. Jornal.
É vero che deve pagare per fare questa curva? Abbiamo... Pagare per fare il petto che va verso la Francia. Ah, no, che ha appena preso il biglietto. Paga per il petto. Toda vez início de treino, treina tranquilo. É só a gente vai testar algumas coisas agora. Na verdade, mais reconhecimento de pista. A gente vai ter um treino depois. Amanhã já o dia acabou pra gente. E amanhã é. A gente tá aqui agora na. Lane. A gente vai entrar daqui 30 minutos, dar uma pausinha agora, vai ser as primeiras voltinhas que a gente vai dar na pista e para reconhecer e vamos fazer o máximo, melhorar o carro o máximo que der nesses 50 minutos que tem de treino e depois o qualify. Fez um treino só de 50 minutos e não deu pra andar muito, tipo, a gente andando muito no começo, deu pra conhecer um pouco a pista. É uma pista muito difícil, mas muito legal de andar, muito legal. E a gente, eu peguei, demorei pra pegar a mão, mas todo mundo praticamente, pra você ver, os 5 primeiros lá foram praticamente já andaram na pista, todo mundo já rodou aqui e amanhã é qualify. E o qualify agora a gente tá, vai ser bem complicado, porque pra fazer estratégia, pra fazer bastante coisa, tipo, tem muita opção e todas elas dá pra arriscar muito. Então o complicado e o que vai mandar muito aqui é o qualify e preparar pra corrida, porque na corrida vai ser impossível de ultrapassar praticamente. Então a gente tá estudando bastante a maneira de fazer o qualify, que vai servir pra treino também pra quem é a primeira vez que tá andando aqui. Como é minha primeira vez, vai ser para reconhecimento de pista ainda, para descobrir o limite, e essa pista exige muito do piloto, ainda mais mentalmente. Então, tem que fazer um treino, qualify, e vai ser bem complicado. Bom dia! Acabou de chegar aqui na pista e a pista já tá molhada, vai ter o qualify agora e tem que ver se vai secar. Eu sou o segundo grupo, o que vai provavelmente dar uma vantagem além do primeiro. Agora tem que ver qual vai ser a condição de pista pra tomada de tempo, se vai ser seco ou se vai ser molhado. Isso já muda toda a estratégia, né? Que veio muito. Vai mudar muita coisa, então a gente já vai preparar para as duas opções, pra seco e pra molhado, deixar tudo pronto. E esperar. Estragou tudo a estratégia, né? A gente tinha uma estratégia até um pouquinho diferente do restante do pessoal. Mas agora vamos ver, mudou tudo. O asfalto está secando, a gente não sabe se vai criar um trilho de seco ou se vai continuar com o pneu de chuva até o final. Vamos ver e torcer pelo melhor aí. Como não quer? Pista tá seca, cara. Pista seca, onde a gente via tava seco. O primeiro setor, tipo, você fazia a 1, aí você fazia aquela rápida, a 3 lá, a 2. Sim. Aquela 2, meu, tava muito molhada ainda. E essas curvas rápidas tava muito molhada. E aí eu pensei, pô, tá seco nas curvas lentas. Você não vai perder tanto. Eu não vou perder muito tempo nas curvas lentas. Mas os caras no molhado slick perdem pra caralho.
Sim, aí tipo, eles estavam perdendo muito, e muito mesmo. Na volta anterior, que você pegou um cara na frente e um safety car, você vinha 2 décimos mais rápido. Sim, é. 2 décimos. O problema é que eu perdi a pole, né? Essa última volta era pole. E outra, eu tava freando muito, tipo, na saída do túnel. Tava freando muito antes. Porque, tipo, 2 vezes eu passei reto. E aí eu comecei a frear, tipo, sei lá, muito, muito antes, uns 20 metros antes. E ali eu tava perdendo muito tempo. Eu sabia que, meu, se eu fizesse ali, já era 1 segundo mais rápido, entendeu? E aí essa última volta, agora eu ia fazer ela rápido. Eu ia tentar, eu falei, ah, meu, agora vai. Bateu logo de cara. Uhum. Bird, Maine, saíram, bateram. Uhum. Os Alonso saíram de slick, rodaram, bateram, todo mundo. Aí ficou aquele negócio, meu. Só que aí, bem na sequência, o Piastri, roxinho. Aí os caras, tipo, mas tá bom ou tá ruim? Ficou nessa, sabe? E aí, como é que foi a tomada de tempo? A gente vai largar de terceiro e quarto, porque vai inverter as posições na corrida 1 e corrida 2. Largar na frente do pilotão. Então, trabalhar agora pra corrida, o máximo possível. Então, a gente deu. Eu fiz uma estratégia diferente de todo mundo e deu certo, acabou dando certo. Eu acabei fazendo um erro na última volta, que eu acho que eu perdi a pole ali. Mas, meio contente, digamos assim, porque eu podia ter feito a pole, vou largar de terceiro e quarto nas próximas corridas.